Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Felipe MG, eu sou o Felipe. Galera, é o seguinte, hoje a gente vai falar da atualização do catálogo do Game Pass Ultimate. Se você curte esses vídeos falando do catálogo, falando de jogos e tal, deixa o seu like, se inscreve no canal se você não for inscrito, porque toda terça-feira eu vou trazer alguma forma de atualização ou notícia para vocês. Então ativa o sininho para você não perder esses vídeos no futuro. E se você já acompanha o canal, eu queria que você deixasse aí embaixo nos comentários um comentário muito simples, escrito assim: top demais. Belezinha? Eu vou olhar todo mundo e vou deixar joinha também nos comentários de todo mundo, beleza? Então, vamos pro vídeo de hoje. Hoje a gente vai falar aqui de uma atualização do catálogo do Game Pass que eu já trouxe para vocês, o catálogo do Game Pass completo, né? Eu mostrei todos os jogos do Game Pass e Game Pass Ultimate. E a gente contou os jogos até. Inclusive, eu vou deixar esse vídeo sobre o catálogo completo aqui em cima no card para vocês. E hoje eu quero falar com vocês exatamente dos jogos que estão entrando agora em dezembro. Para isso, estou aqui no navegadorzinho e aqui a gente tem os jogos, né? Os 10 jogos agora em dezembro. Primeiro jogo a entrar aqui, né? Disponível já nesse momento, né? Eastward, né? Tá falando ali que é um joguinho para você mexer, né, com a população. E ali você vai ter uma jornada, né, numa sociedade que tá à beira de um colapso, descobrindo cidades deliciosas. Pô, parece ser um joguinho que tem a ver com comida, né? O personagem tá ali com a linguinha para fora. Eu acho que é isso mesmo, né? Bizarro, mas talvez não, eu não jogue isso. The Walking Dead, né? Esses The Walking Dead que saem assim, ó, são tudo tipo novelinha, tá? Eu já joguei, sei como é que funciona. É como se fosse um filminho para você ir fazendo algumas escolhas, tem bastante diálogo. Eu não gosto. Esse outro jogo aqui, ó, ele vai sair pra PC, no caso, né? PC? Acho que é isso mesmo, só pra PC. Pra console, a gente vai ter o Lego Star Wars. Lego é sempre muito divertido, embora bastante pessoas achem infantil, né? Então, assim, é o Lego com a temática do Star Wars. A gente já conhece essa pegada. Tá, então, mais um joguinho, né? Disponível também pra console. Esse aí é o Hello Neighbor 2, né? Ele é basicamente o jogo de você meio que espionar o seu vizinho para descobrir coisas deles, né? Enfim, seja um fofoqueiro. É tipo isso. Já tá disponível hoje, no caso, 6 de dezembro. Já no dia 8 de dezembro, a gente vai ter esse aí, Chained Echoes. Acho que é assim que fala, né? Se trata de um jogo onde existem três reinos ali, e os reinos estão em guerras, né? E você, com seus heróis ali, tem que dar um jeito de apaziguar isso. Lembrando que é um joguinho que envolve também armas mágicas e tudo mais, porém, não é do meu interesse, mas talvez eu teste só pra saber como é que é a mecânica desse jogo. E ainda no dia 8 vai estar liberando também o Metal Hellsinger, que eu tava muito doido para testar, porque fala que é um jogo bem pesado, tá? Bem pesado. É igual tá falando ali, ó, Jornada Infernal, então é um joguinho pesado, cuidado. Agora uma parada muito bizarra, hein? No dia 13 de dezembro vai estar liberado aí o Hag on Life. É um joguinho onde alienígenas querem usar os seres humanos como drogas. É. Pois é, complicada essa situação, né? O ser humano é uma droga mesmo. Agora é de fato verdade com esse jogo aí, que pelo que eu entendi aqui na tradução parece estar meio torta, mas eu acho que é dos mesmos criadores, né? Algo assim, de Rick e Morty. Eu acho que é isso. Agora tá explicada a bizarrice, se realmente foi isso. Deixa aí nos comentários se você sabe quem criou aquele desenho, né? Rick e Morty, tá? Deixa aí embaixo nos comentários. E obviamente vai caber ao personagem principal juntar armas para combater essa gangue, cartel de alienígena maluca aí que tá achando que o ser humano é uma droga, né? E é isso. Parece ser um joguinho legal, parece ser divertido, mas a gente só vai saber quando a gente jogar. Dia 13 de dezembro vai estar liberado aí o Potion Craft. Ele é um simulador de alquimista, em que você interage fisicamente com seus instrumentos e ingredientes para fazer poções. E pelo que eu entendi, basta você fazer poções, envolver ali a química e tal, para você colocar isso na sua loja e atrair clientes. É um joguinho de gerenciar a loja. Talvez. Meio estranho, né? Enfim. Dia 15 de dezembro vai estar liberado aí Rainbow Billy: The Curse of the Leviathan. Caraca, o nome é pesado, mas o jogo talvez nem tanto, porque o joguinho é em 2.5D. Se trata de um jogo de quebra-cabeças que vai durar ali, segundo a própria descrição ali, cerca de 30 horas mais ou menos, tá? É um jogo family friend total,
com aspectos de RPG, onde você vai salvar criaturas e trazer elas de volta para o mundo às cores. Acho que elas ficam preta e branca. Acho que é isso. E só para contextualizar, quem ainda não testou o novo Need for Speed, você pode testar ele porque está com acesso antecipado para quem tem Game Pass Ultimate, ou seja, para quem tem EA Play. Né? Se você não viu o game ainda, tomara que você não tenha visto, porque eu tô com a gameplay muito da hora, que ninguém aqui ainda assistiu. Você quer ser o primeiro a assistir? Clica no card que eu vou deixar em cima aí, aparecendo agora pra você. Você vai ver a gameplay que eu já gravei, mas ninguém ainda assistiu, hein? Eu vou deixar também no comentário fixado, demorou? Então, vê aí. Mas só vê depois do vídeo, tá? Só depois que o vídeo acabar. E pra galera que tá mais por fora do que jornalista de TV aberta a respeito aqui dos games, a gente tá aqui com vários jogos que estão disponíveis no Game Pass pra você jogar e que foram também indicados ao The Game Awards, né? Que é a premiação aí que tem todo final do ano aí no mundo dos games, né? A gente tem vários jogos ali que a galera hypou bastante, né? Hypou bastante, que jogou bastante. Então, se você não jogou nenhum desses jogos, é a sua chance de jogar, porque tá no Game Pass. Demorou? No mais, é isso que eu queria trazer pra vocês hoje. Se vocês curtiram o vídeo nesse estilozinho de notícia, não se esquece, se inscreve no canal, deixa o joinha e lembra disso. Ativa o sininho pra você não perder os futuros vídeos, porque toda terça-feira eu vou fazer um vídeo mais ou menos nesse estilo aqui, tentando ajudar vocês também a ficar por dentro. E com isso também, obviamente, eu fico por dentro, porque eu tenho que correr atrás das coisas pra trazer pra vocês. Beleza? No mais é isso. Muito obrigado você que assistiu até aqui. Tamo junto. Valeu e vejo vocês na próxima.